microfone, direto no alvo. Vero em ponto. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. A vida pública é um palco de ascensões e quedas, onde o triunfo pode ser tão efêmero quanto a ruína. É uma trajetória que, em alguns casos, evoca a tragédia grega de Ícaro, que voou alto demais com suas asas de cera. Mas o que acontece quando a queda não é apenas política ou econômica, mas existencial? Quando o seu nome, a marca que você construiu ao longo da vida, se desintegra diante dos seus próprios olhos? A pauta de hoje nos obriga a confrontar a história de um homem que foi presidente, que personificou a modernidade e o carisma e que agora, em prisão domiciliar, enfrenta a mais brutal das condenações: a falência do seu próprio nome em vida. A pergunta que nos assombra é: qual o peso de uma ruína que é tão íntima quanto pública? E qual o vazio que um homem enfrenta quando perde não apenas o poder, mas a sua própria identidade? O peso é o que ele está sentindo agora, Vera. Aquele peso que não tem fiança, que não tem habeas corpus, que não tem acordo de delação. A frase de um amigo, um empresário do setor imobiliário, foi afiada e direta como um golpe de espada. Você é a falência do seu nome em vida. Essa frase é o resumo de tudo, o epitáfio escrito antes da hora. Para um homem que construiu sua vida em cima do poder, do glamour e da vaidade, essa é uma condenação mais cruel do que qualquer sentença do STF. A ruína para ele não é a prisão domiciliar, que é, no final das contas, uma forma de liberdade vigiada. A ruína é o vazio do homem que viu seu legado evaporar. O mito de o novo se transformou em pó e o que sobrou é apenas a fragilidade de um ser humano. A notícia é de que Fernando Collor de Mello vive um quadro de depressão profunda. O agravamento de seu quadro clínico se dá por questões pessoais, com os negócios empresariais em desordem e pela ausência de um sucessor político à altura. O que estamos testemunhando é a culminação de um longo e público declínio, que começou com o processo de impeachment e se solidificou com a sua recente condenação e prisão domiciliar. A mesma figura que chegou ao poder com ares de caçador de marajás e que, por um tempo, parecia invencível, agora enfrenta as consequências de sua própria trajetória. O que estamos vendo não é apenas o fim de uma carreira, é o desmoronamento de uma vida, de uma identidade que estava intrinsecamente ligada ao poder e à projeção pública. O castigo não é a prisão domiciliar, que é, no final das contas, uma forma de liberdade. O castigo é o isolamento, o silêncio e o vácuo do homem que perdeu o brilho. Negócios em desordem? É um eufemismo lindo, Vera. Para um empresário, isso é apenas um problema de gestão. Para um político que sempre misturou negócios e poder, isso é o fim do jogo. Collor é o rei Midas às avessas. Tudo o que ele toca vira cinzas. O que ele não percebeu é que o capital político dele era tão volátil quanto a bolsa de valores. E a ficha só caiu quando ele ficou sozinho, em casa, com a conta bancária esvaziando e o telefone parando de tocar. A falta de um herdeiro político não é apenas uma ausência, é a prova de que a sua marca, o seu nome, não tem mais valor de mercado. A falência não é apenas financeira, é uma falência de propósito, de significado. A falta de um herdeiro político, Vero, é um ponto crucial na tragédia. Em um estado como Alagoas, onde os clãs políticos se movem como peças em um tabuleiro de xadrez, a ausência de um sucessor forte de Collor permitiu a expansão de outros grupos como os calheiros. Sua queda não apenas o isolou, mas também abriu espaço para novos atores. É a falência de uma linhagem, de uma dinastia. A frase de seu amigo é, de certa forma, a mais precisa análise sociológica do fenômeno. Collor não perdeu só poder, ele perdeu a relevância. E em um sistema que se alimenta de poder e relevância, essa é a condenação máxima. E é aí que reside a verdadeira ironia. A queda de Collor não abriu espaço para uma nova política, apenas para novos clãs. A natureza não aceita vácuos, e o poder em Alagoas também não. A vaga deixada por ele não foi preenchida por ideais, por projetos ou por gente nova. Foi preenchida por um monte de gente velha com sobrenomes diferentes. É o ciclo vicioso da nossa política. A gente acha que uma tragédia pessoal pode mudar o sistema. E ela não muda. Ela apenas troca o nome do vilão. A gente vê a queda de um Collor e logo em seguida a ascensão de um Renan Filho. O jogo continua, com novas faces, mas com as mesmas regras. A frase, falência do seu nome em vida, é tão impactante porque ela não se baseia em fatos financeiros ou jurídicos, mas em uma avaliação moral e existencial. O que é um nome na política? É a promessa de uma visão, a representação de um ideal, o símbolo de um legado. O nome de Collor, que um dia representou a modernização e a luta contra a corrupção, foi esvaziado de todo o seu significado. Ele se tornou um sinônimo de queda, de traição e de fracasso. A depressão profunda é a reação visceral de um homem que se vê confrontado com essa realidade brutal, com o vazio de uma vida inteira dedicada a algo que no final não deixou um legado, mas apenas uma mancha. É o preço da vaidade, Vera. A vaidade de quem achou que era maior que a lei.
maior que o povo, maior que a história. A frase do amigo não é uma ofensa, é a verdade, uma verdade dura, crua, obtida sem delação premiada e sem sigilo bancário. E ela é mais letal que qualquer bala, porque o nome dele, que um dia estava nos jornais, nas TVs, nas bocas do povo, agora é apenas uma lembrança vaga. A sua falência não é financeira, é a falência do seu próprio mito, a falência da sua imagem, a falência do seu legado. O caso de Fernando Collor de Mello nos ensina uma lição dolorosa sobre a fragilidade do poder e a crueldade da queda. O homem que uma vez personificou o novo é agora um fantasma, uma sombra de si mesmo, que testemunha a falência do seu nome e a expansão de clãs que ele mesmo ajudou a criar. Então, o que nos resta, Vera, é a certeza de que no Brasil, a maior condenação não é a prisão, é a impotência de um homem que perdeu o poder, a fortuna e o próprio nome. E o mais triste, Vera, é que ninguém parece se importar.